Os pezinhos sujos em meio à sala de aula não são novidade. Os olhos atentos não conseguem esconder o cansaço. Esse caminho que você faz é muito cansativo. É. Por quê? Porque é muito longe. Demora muito para chegar no colégio. Demora. Bruno, da primeira série, e Roges, da quinta série do ensino fundamental, são irmãos. A aula começa às uma da tarde, mas se quiserem chegar na hora, tem que sair de casa com quase duas horas de antecedência. Maria de Fátima, mãe dos dois, fecha o comércio para acompanhar os filhos. O primeiro trecho do caminho é dividido perigosamente com os caminhões que entram e saem do aterro sanitário vizinho à casa da família. Por incrível que pareça, essa parte do trajeto é a menos arriscada. Logo, o asfalto vira apenas barro e lama. Agora o trecho mais perigoso do caminho. Atravessar o riacho. Se fosse um riacho comum, tudo bem, mas pela cor, pela espuma e pelo forte mau cheiro que exala, a gente tem a noção de o quanto essa água é poluída. Segundo a dona Maria de Fátima, essa água é proveniente do aterro sanitário que existe bem em frente à casa dela. Mas se as crianças quiserem chegar ao colégio, não há outro percurso a se fazer. Eles têm que fazer essa travessia. Então, tem que fazer essa travessia, Tony. E as crianças vão para o colégio com os pés sujos? Com os pés sujos, e chegam em casa com os pés sujos. Quanto mais caminham, mais obstáculos vão surgindo. Após uma hora e 40 minutos sob sol forte, eles chegam à escola municipal Maria Corina Arruda, do município de Calcaia, onde a realidade de Bruno e Rones é a mesma de tantos outros estudantes. Quando eles chegam aqui, eles já chegam cansados, duas horas da tarde, aí eles já têm que merendar, vão para a sala cansados. Aí fica muito difícil o rendimento deles chegar a um nível que a gente tenta que melhorem, mas fica difícil. Transporte escolar existe no município, mas segundo a Dona Fátima, só passou na porta dela duas vezes esse ano. E quando ela ligou para reclamar, eu liguei para ele, mas já perturba demais para esse transporte, você não está chancado é demais, não. A escola fica no conjunto São Domingos, na localidade do Toco em Calcaia. Esta mulher reclama do fardamento, que segundo ela é pago. 11 reais por uniforme. Tá fardo que era para o prefeito daí não deu. Que é, as as mãe tem a obrigação de comprar, isso não é para nós, isso é, é, é obrigação do prefeito. Como não há porteiro, adolescentes que nem são alunos entram na escola e até ameaçam os professores. Como aconteceu com essa, que tem medo de mostrar o rosto. Um aluno que eu fui falar que ele não podia abrir o portão para os outros colegas dele entrar. E ele disse que eu não mandava nada, que quem mandava era ele. que Se eu tivesse achando ruim, ele ia em casa pegar uma arma e disparar toda na minha cabeça. A gente quer ter uma segurança dentro da escola, né? Como era antigamente. Esta outra dona de casa também critica a insegurança na escola. Nós estamos aqui entregas à barata. Como a gente chama uma polícia aqui, como acaso é uma, uma precisão, é depois que ela está um morto. Alunos querem chegar, professores querem sair. E assim caminha a educação em Calcaia